tarde, hoje 20 de abril, quinta-feira, véspera de feriado. Hoje plataforma 8, linhas 8G e 8H, 8G marcado em 15 minutos só partida. Cabeceira central, é uma lanterna verde, terceira família, 378. 378, cabeceira central. Uma Smurf está lá na parte de trás. Esse casal, vamos confirmar. Se é um casal de lanterna verde. É, não é Smurf não. É um casal lanterna verde. Um casal raiz. Sol, cidade do Rio de Janeiro, estação outono, aí, é o casal que eu costumo pegar, eu voltei para não pegar um dele, é o 378 com a 386, cabeceira de apelido, 386, vocês que seguem o canal, vocês sabem. Esse trem sempre aparece na hora que sufoco pra gente ir embora. Hoje tá aí de boa, vamos pegar ele. Expresso de Aperi. Previsão de saída em 15 minutos. É a partida dele. Hoje é véspera de feriado, amanhã é 21 de abril. É a Confidência Mineira, né? Tiradentes. Estamos aí na plataforma 8. Mandar um 360.